Daquele jeitão, é fora do normal. É sensacional, o jeito que ela faz comigo é fora do normal. Eu tô na zona de perigo. Foi beijando minha boca com a mão na minha nuca. Essa bebê provoca a bunda dela, puxa, vem deslizando. Eu tô gostando, ela me pega, não para não. E vem sentando gostosinho pro pai, e vem jogando de ladinho, neném. Vem deslizando, eu tô gostando, ela me pega, não para não. E vem sentando gostosinho pro pai, e vem jogando de ladinho, neném. Vem deslizando, eu tô gostando, ela me pega, não para não. E vem sentando gostosinho pro pai, e vem jogando de ladinho, né?